tudo bem? Hoje é sem o Anderson, hein? Hoje nós estamos chegando numa cidade aqui, tá? E o Anderson tá pro outro lado. Aí nós estamos chegando em Itambé, uma cidade jovem ainda, uma cidade aí de aproximadamente 62 anos, tá? É bastante curva, mesmo sendo uma cidade jovem, é uma cidade bem limpinha, bem organizada, ampla. Filma pra frente aí, neném. Vocês vão gostar, nós estamos quase na entrada da cidade, tá? Eu sei que tem poucos habitantes também, não sei exatamente quantos, mas é poucos que tem. É uma cidade onde fala-se muito de agricultura, tá? Ó, chegando aqui do lado direito aí tem a Cocarida aqui de Itambé, logo na entrada mesmo deles, ó, tá? Pra frente nós estamos chegando em Itambé, pessoal. Cidade, se você conhece alguém dessa cidade aqui, ou já morou aqui, ou tem parente, coloca aí nos comentários, gente. Nós temos um porto aqui. Porto da Figueira. Pista de caminhada. Essa pista aqui, ela engloba a cidade praticamente toda, tá? Ela vai assim, tem essa beirada aí, até lá na frente, aí ela interrompe um pouquinho por conta de uma praça que nós já estamos chegando. Do outro lado começa novamente. Thank you.
Essa aqui, logo aqui atrás, é a igreja da cidade. Ela está passando por reformas. Não sei o nome dessa igreja, tá? Mas essa é a praça deles. Aqui. Nossa esquerda aqui é a prefeitura da cidade. O nome dessa praça aqui é a Praça Rui Barbosa, tá?